E aí, pessoal, tudo bem? E aí, pessoal, estou ajeitando meu cabelo, tudo Gente, bem? aqui é vida É real, real, né? do nada eu arrumando a casa já começa um vídeo assim. Gente, mas por que a gente vai começar esse vídeo, dona Larissa? Porque chegou o vídeo da revelação do bebê e a gente é ansioso pra ver. Isso, gente, hoje é quarta-feira e aí o pessoal do Caramelo já mandou o vídeo pra gente, que a gente tava ansioso. A gente achou que era 15 dias, mas eles mandaram essa semana. Ai, adoro quando fazem isso. Isso, e aí o que a gente quer fazer? A gente quer gravar o nosso react assistindo o vídeo, tá? Então a gente vai colocar, mostrar a Vou gente assistir. assistindo o vídeo e aí depois a gente libera pra vocês o vídeo pra vocês assistirem aqui também junto com a gente, tá bom? Mas aí a gente. Qual é a sua expectativa, dona Ah, Larissa? nem sei o que dizer, tô Segura aí um ansiosa. pouquinho, vai. Eu não sei quais são as minhas expectativas, eu só sei que eu tô ansiosa, quero ver. Tô nervosa. Vamos ver logo, Jade. Vamos ver logo, Ai, gente. eu sou ansiosa. Tá aqui, né, nesse celular? Ou no Vou olhar no outro? computador, né? Ah, Melhor. vamos ver no computador. Computador, né? A tela fica maior e tudo mais. Vamos posicionar vocês aqui, peraí. Nós estávamos que ansiosos para ver o vídeo. Mas aí Jade descobriu que precisa ter uma conta no Microsoft que ele não tem. Aí ele está aqui criando essa conta para a gente poder assistir o vídeo, né? Tem que baixar. Só para aumentar a nossa ansiedade. Tudo bem. Exatamente. Botaram a música errada, gente. Já bloqueou aqui, não quer nem Eu não assistir. quero, gente, porque a música é essa daqui. Gente, é porque a música é especial pra mim. Ela vai trocar, viu? A menina acabou de mandar mensagem aqui que ela confundiu as músicas. Ela achou que era uma outra. Vai Eu demorar acho só amanhã que agora. vai demorar um pouquinho, gente, mas Mas aí eu vou ver o vocês vídeo. esperam e daqui a pouco a gente volta, tá? Gente, quando eu digo que tudo que acontece na nossa vida tem que ter algumas emoções, eu espero que não tenha essas emoções no seu parto. Que seja tudo milimetricamente. Não vai ser na vida, não vai ser. É, mas enfim. Gente, Eu tô revoltada que eu quero assistir o vídeo assim mesmo, e eu mas não não tô quero assistir. deixando. Porque ela já falou aqui, me mandou mensagem que ela trocou a música, foi sem querer, e aí ela tá trocando a música, porque a música é uma música importante pra gente. Pra mim, né? Principalmente. E aí, gente, olha só. Eu que achei a música é importante pra ele. Ah, Larissa que achou, mas eu amei a música. Eu acho que se a gente assiste o vídeo com outra música, quando assiste de novo, Vai ter outra perde. emoção. Não, perde a emoção e o react não vai ficar a mesma coisa, entendeu? Então, gente, segura aí, amor. Ela tava arrumando a casa, volta lá pra arrumar a casa que daqui a pouco a gente assiste o vídeo. Trocamos de lugar. Voltamos. Uma hora depois. Mais. É, uma hora. Vamos lá, Vai assistir gente. outra coisa, parece que tem mais. Chegou a hora da verdade. Tá com a música certa. Eu tô Ah, chocado. Jader! Meu Deus, eu sou ansiosa. Vamos lá. Não chora. Eu tô chorando.
sensação. Larissa nem chorou. Não. Não, não é igual você, assim, não. Fiquei emocionada, mas nada de chorar. É da maneira que eu chorei. Eu sou gente. Grávida. Eu chorei. O outro é igual? É. O outro é igual. Gente, tá lindo demais. E aí? Muito perfeito. Mas você chorou sim, tá aqui molhadinha. Ai, Jade. Tá molhadinha. Tô suando, isso sim. E aí, vida? Fiquei emocionada, mas não deixa vermelho. Ai, ficou lindo. Ficou incrível, né? Perfeitinho. Gente, agora, sem mais delongas, primeiro a gente queria falar, né, que quando a gente pensou na revelação, a gente quis muito contratar uma equipe pra poder fazer a filmagem, justamente pra captar todos esses momentos, porque a gente sabe que com o celular nunca ia ser a mesma coisa, né? E aí o resultado foi esse, maravilhoso. E aí, sem mais delongas, vamos soltar pra vocês, né? Porque a gente quer mostrar pra vocês também, né? O react. Exatamente. Mas a gente quer mostrar pra vocês também o vídeo, então fiquem aí com o vídeo. Ó, gente, então se vocês... A gente conversou aqui. É, gente, quem sabe... Tudo aqui é ao vivo. É ao vivo, a gente conversou, entendeu? Então a gente vai soltar amanhã. É, o vídeo. Pra vocês aqui no YouTube amanhã. Porque eu queria que o vídeo ficasse só o vídeo da revelação, entendeu? Não ficasse junto com outra coisa. Então, assim, a gente fez esse react aqui, mas a gente vai soltar só o vídeo pra você poder ver, compartilhar bastante, né? Isso aí. Se emocionar. Exatamente. Então, tá bom. Então, aguardem aí, ó, que a gente vai soltar no outro dia. A gente solta hoje, soltando esse hoje. Amanhã a gente solta o outro. Se vocês gostavam de ver a gente chorando, quer dizer, eu chorando, né? Faz o quê? Eu fiquei emocionada um pouquinho. Mas se você gostou, deixa aqui o seu like. Se inscreva aqui no canal se você é novo por aqui. E não esquece de acompanhar a gente lá no Instagram, que é larissa.colombino. Jader Colombino, que lá a gente tem muito de Laura pra mostrar pra vocês. Muito de Laura. Então lá você acompanha a gente em tempo real. Então é isso. Um beijo e até o próximo.